Fala aí, pessoal, tudo beleza? Aqui quem fala é o seu amigo Guilherme Oz. Hoje eu trago para vocês mais um vídeo do game Lego Jurassic World. Jogo aí na seleção para Xbox One. Nosso último vídeo, então, a cidade aqui do Jurassic World, na verdade o parque, né? Estava sob ataque. E agora nós vamos ter que conseguir parar o Indominus Rex, no que provavelmente pode ser o episódio final da nossa série. Não sei ainda, mas tudo indica que sim. Vamos começar com uma. Um pequeno hackeamento, né? Que vai ser bem útil para nós. Para que possamos abrir a porta. Beleza, agora dá para escalar. Esse moleque aqui escala ou é só o velhaco que escala? Só o veião aí. Vai então, Owen. Escala essa bagaça. Pega que o filho é teu. Tu não sabe como fazer isso, né? Então tu subiu para quê? Para não fazer nada, né? Mentira, vou ter que derrubar essa estátua aqui e fazer uma escadinha, né? Vamos lá, derrubar a estátua do Oscar. Madeira! Quebrou! Agora o moleque que tem conhecimentos de pura emoção. Gemas são pura emoção. Mentira, tem conhecimentos aí de paleontologia. Vai subir a mulher. Tem as meninas e tem as mulheres, cara. E vai acessar o hackeamento para nós. Y, X, Y. Y, X, Y. Sistema desbloqueado. Obrigado! Vamos nessa! Evacuaram o laboratório. Henry. O Dr. Wu trabalha para nós. Não é um dinossauro de verdade. Não, não é, garoto. Imagine um menor, bem menor. Inteligente, mortal, capaz de se esconder de tecnologia militar. Calma, garoto. Nós estamos do mesmo lado, não é? Por aqui. Tá todo mundo ferrado. Eu só queria dizer isso. Beijo, me liga. Tá, peraí. Preciso de uma maneira de distrair eles. Nós ou só você? Nós. Estão caçando todo mundo, véi. Peguei aquele cano. Talvez eu consiga chegar ao andar superior pela ponta dele. Beleza. Vamos pegar a mulher e fazer o hackeamento. Vai, Claire. Tá ali em cima. Isso mesmo. Você pode subir até ele por aqui. Grazie. Mulher preparada é outra coisa, né? Mulher independente, mulher de raça. Mulher marota. Mulher, cara. Vamos pra esquerda aqui. Cuidado para não ser descoberto pelos dinossaurinhos. Senão eles te matam, né? Ih, caraca. Parece que não deu muito certo o nosso plano, né? Parece que o jogo virou, não é mesmo? Bora usar os ossos, moleque. Que isso não acontece no filme, né? Mas tudo bem. Calada. Licença poética, seu palhaço. Bom trabalho, garoto. Todo mundo subindo! Todo mundo atrás de mim! Que material é esse? Acho que não dá pra empurrar desse lado. Ah, tem que dar, velho. O apatossauro chega ao seu comprimento total em apenas 10 anos. Isso é que é crescer de repente. Tá, deixa eu ver agora. O painel ali. Vou ver se tem outro jeito de sair daqui. Y, X, Y. Y, X, Y. Olha o tamanho desse DNA, meu Deus. Abrindo o cofre. Ai, acho que não. Ativando o corte de corda. Essa garra é muito útil, velho. Derrubando o DNA. DNA destruído. Isso é caro. Opa, eu não vou ter que pagar por isso, né? Sim, você vai ter que pagar por tudo.
porque o meu objetivo é a conquista. Vou mexer essa garra. Posso que ela vai quebrar o vidro. Ha, eu sabia. E morreu. Morreu o dinossaurinho ali. Eu caibo lá. Eu caibo. Nossa, cara, caibo é muito feio, né? Eu sei que tá o certo, mas tipo, eu caibo, velho. Você caiba? Eu caibo. Nossa, que piada ruim. Atravessei. Consegue remover o que está prendendo a estante de exposição? É, olha, veja bem. Conseguir é uma palavra forte, né? Mas eu acho que sim, acho que eu consigo. Eu só preciso de mais peças. Perfeito. Agora empurra desse lado aí que agora tá de boa. Uhul. Ah, olha o moleque idiota. Passou lá por trás pra nada. Pra nada. Bom trabalho, garoto. Muito bem, Flipper. É o Charlie, temos que distraí-lo. Eu tenho uma ideia. Ai, qual é a tua ideia? Ninguém me fala nada nessa casa. Vamos lá. Tum, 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 tum. Acho que tem que ir pra lá, né? Fique aí. Eu acho que eu tenho uma tocha, né? Ou não? Ah, eu não tenho tocha. Mas o moleque tem. Eu lembro que ele fez uma tochinha. Não me trola. Isso mesmo. Ai, caraca. Do nada, tá ligado? Bicho Scareface do caramba. Eu lembrei de Beautiful agora. Você tem medo do fogo, sua criança. Vai embora. Ah, legal, tem propano aqui do lado. E eu com fogo na mão. Isso aí é altamente inflamável, cara. Pra explodir é meu estoque. Criança, burra! Pelo menos eu liguei o sistema de luz. Ativando impulso elétrico. Nascido tem um cérebro maior do que a maioria dos dinossauros adultos. Raptor levaria 20 minutos para percorrer toda a Isla Nublar, mas eu levaria o mesmo. Vamos, mexa. Sério que ele tá vendo? Ele tá vendo os fatos sobre ele, cara. 50 fatos sobre mim com Jimmy Fallon. Ai que chique. Ai. É o Echo. Deixa. Echo, Echo. O Echo vai ultar, né? Vai, vai ultar. Vai mesmo. Ainda bem que eu tenho a habilidade mais OP do mundo, ficar invisível, né? Pra mim, ficar invisível fica atrás de muitas habilidades, tipo controle da mente, teletransporte, super velocidade. Mas invisibilidade é legal também. Será que eu ganho uma coisa quebrando isso aqui? Ai-ya! Kyojin Karate! Ganho? É, uai. Claro que ganho. Nossa, vai ser torta na cara. Se liga! Ativando a catapulta de torta na cara. É um pedaço de pizza. Espero que goste de brincar, Echo. Pizza na cara! É burro! Vamos! Vamos lá, pessoal. Passe enquanto ele tá ocupado. Conserta o painel, moleque. Rápido, use seus poderes básicos para consertar o painel. Oh. Pega o holograma. Tá um elefante. Não, frango assado isso aí. Ó! Oh. Eu burro! Todo mundo tentando comer! Não funciona, filho. É um holograma, burrão. Corram! Vai ser assim, é? Calma. Calma, calma. Calma. Setenta e quatro, 58 vezes para 190. Precisamos de mais. O quê? Dentes. Precisamos de mais dentes. Larry ainda está aí. Preciso que abra o setor 9. 9? Tá brincando? Nossa, fechou o pau. Adoro. Temos que achar um jeito de passar.
Então a gente precisa de equipamentos. Equipes, yeah! Não? Não sabe montar? Tu? Tu sabe, né? Óbvio. Eu queima rosca! Eu preciso do amigo dinossauro. Vai, amigo dinossauro, puxa! Obrigado? Valeu, falou! Ele olha pra mim, né? É o Edu. É o dinossauro. É o Edusauro. Isso. Edusauro for the win, cara. Ativando sistema de segurança. Fontes alternativas de luz. Ativando o modo stealth. Beleza. É só chegar ali. Let me take a selfie. Pra cá. Nossa, ele é muito pensador. Ai, que nojinho. Podemos usar isso. Baba de mosca. Baba de piranha, exatamente. É hora do canhão. Uou, são bichinhos de pelúcia. Vamos precisar de mais peças pra terminar. Beleza, consegue pegar isso aqui? Não? Ah, ele tá sentindo o cheiro. Tá aqui. Ah, cara, que delícia. Muito bem, Flipper. Agora monte, já que você consegue montar coisas como um dinossauro. Beleza. Molequinho? Não, é o moleque que eu quero. Ai. Mais uma foto! Olha o passarinho! Esse moleque devia ser fotógrafo, cara. Ele é muito bom. Bob, o construtor, vamos construir! Tá pronto o bagulho. Vamos usar o locão aqui, o doido de pedra. Vamos lá, Owen! É com você! Venha me enfrentar! Pode vir! Nossa, esse bicho é muito bolado. Fire-hole! Come aí, cornão. Que nojinho. Agora! Acaba com ele! Ai, tinha que ter pulado, né, cara? Tá, eu preciso de novo. O canhão. Abre essa boca. Abre essa boca, viado. Não. Ataque mortal. Aí, ó. Suriê. Ficou tontinho? Ficou tontinho? Papai fugiu? Cadê o papai? Cadê o papai? Tô vendo um bichinho de pelúcia nele, né? Para! Toma mais um! Você não pode nos vencer. Nós somos a União do Faustão. Toma na cabeça! Indominus Rex, você já era. Eu descobri como derrotá-lo. Ai, caramba! Ele derrubou ele. Ele é forte. A gente tinha destruído a máquina, mas ela voltou, né? Sim, é grande, mas não é dois. Aí de repente ele se divide em dois, tá ligado? Kagebushi. Só o que me faltava. Agora um pouquinho mais longe. E na cabecinha! Hisatsu. Mizubushi.
É, briga de dinossauro, monstro! Preciso de algum meio de ajudar ele. Tem cheiro aqui. Vamos ver se eu farejo alguma coisa. Pra cá. Está no ar. Está chegando. É o meteoro de lixo. Que nojinho. Control. Uma tela 3D. É agora. Preciso que eu pule lá? Eu pulo se precisar. Derrubou a TV. Quebra que tá barato. O bicho é tão inteligente que não consegue montar máquinas, velho. Esse bicho é muito top. Ah não, é uma escadinha. Braço extensor e dedo esticador. Sobe, moleque. Vai, moleque, vai, moleque. Vai, moleque, vai, moleque. Tá, peraí. Não, todo mundo fica aí em cima. Subam. Não, é pra todo mundo subir. Olha, olha que chato isso. Que corta feeling. Que meu Deus. Que ridículo. Preciso de uma manivela. Dança da manivela. Eu chamei a manivela, meu amor. Meu amor, me quis ir da novela. Ela ligou. Nojento. Acredite, podia ser pior. Podia ser pior, viu? O que, que é pior que cocô de dinossauro? Vai, Claire. Vai, Claire. Vai, Claire. Pega o fio. Pega o fio. Vamos. Força na peruca. Isso. Tirolesa. Ihu. Agora vou acessar o banco de dados. Hackeamento iniciado. X-A-Y. Ativa-te. Granada. Eletricidade. Acho que agora o resto do pessoal pode subir. Rápido. Mesmo? Tem algum motivo pra tanta pressa? Sim, tem dois tiranossauros lutando, se não percebeu. E o nosso tá perdendo. Esperem aqui embaixo. Derrubar uma placa na cabeça dele. Aham, placa. Se ferrou! Agora é a hora da gente brilhar, monstro! Brilha, monstro! Mostra que tu é o melhor tiranossauro! O Rex é melhor que o Indominus Rex! Aiá! Ha, beleza! Bate nele! Ah, eles têm medo! Vamos puxar isso aqui. Quer fazer algo aqui que possa me ajudar? Não. Os dois fazem o serviço. Mais pra trás. Pula! Ihu! Dinossauros unidos jamais serão vencidos. Ai, caraca. Nossa, esse bicho é um monstro. Ah, mãe. Só pra deixar de ser palhaço, né, cara? Que cabeçada esse T-Rex deu, velho. Que luta, mano. Briga de cabeça. Minha cabeça é mais dura que a sua cabeça. Aposto que a minha cabeça pode tirar a sua cabeça. Cabeça dos malditos. Ah, seus malditos. Eu vou te empurrar e você vai ver. Ataque final. Cabeça dura style. Dinosaur Jutsu. Oh.
História completa, Jurassic World, jogo livre liberado. Custa desbloqueada, 20G, precisamos de mais dentes. Essa luta foi ótima, cara. Total de dinheiro, 755.290. Conquista desbloqueada, 40G, 65 milhões de anos de blocos criados. 27% de porcentagem. Mariquetes desbloqueados, 0. Claire Deering, sobrevivente, desbloqueada. Owen Grady, sobrevivente, desbloqueado. Zach Michael, sobrevivente, desbloqueado. Gray Mitchell, sobrevivente, desbloqueado. Henry Yu, Jurassic World, desbloqueado. Jimmy Fallon, desbloqueado. Piloto Pat, desbloqueado. DJ Master Frank, desbloqueado. Colin Trevorrow, desbloqueado. Senhor DNA, Ihu, desbloqueado. E Steven Spielberg, desbloqueado. Comando da Imgen, desbloqueado. Transporte UCA, desbloqueado. Âmbar não encontrado. Peças 23. Terminar história. Onde está Hoskins? Não se preocupe. Mas deixou provisões? Sua corda está de pé? Eles vão cuidar de você. Cara, eu não sei o que dizer, velho. Pera aí. Velho, e assim, uma das melhores séries em questão de feedback, se não a melhor da história do canal, chega ao fim. Cara, sério, eu não tenho nem o que dizer, mano. Eu percebi que realmente Jurassic Park é uma coisa que muita gente ama, e eu fiquei feliz que vocês compartilham disso. Eu acho Jurassic Park muito bom. Apesar de alguns filmes terem algumas coisas excepcionantes, a ideia da franquia é incrível. Jurassic Park mudou o cinema como pouquíssimos filmes fizeram. E tudo com a direção, é claro, do brilhante Steven Spielberg. A gente fez nessa série de vídeos aqui os 4 filmes, né? Fizemos o Jurassic World, o Jurassic World e o Mundo Perdido, Jurassic World 3, Jurassic Park e Mundo Perdido, Jurassic Park 3 e Jurassic World, que foi o que recém lançou no cinema. Todos eu assisti pra fazer a série. Eu achei filmes divertidos, filme com um efeito muito bonito, com lutas e com cenas de ação legais e com enredo mediano, eu diria. Eu queria agradecer a todo mundo aí que acompanhou a série, a todo o pessoal que aí sempre apoiou, deixou seu gostei, comentou. E pode deixar que não vai ser o último Lego do canal. Na verdade, ao final deste ano aqui, perto do final de ano, na verdade, tá pra lançar o game Lego Avengers. O Lego dos Avengers, que são os Vingadores da Marvel, né? E com certeza vocês poderão ver este jogo aí no meu canal, tá? No mais é isso aí, então, galera. Muito obrigado pra todos vocês. E antes de encerrar, vamos dar um pular aqui e vamos ver o que rola aqui no final, né? O que rola. Já que nós terminamos todos os filmes. Tipo, todos mesmo. Carrega o DNA ali, né, cara? Pela última vez. Mas é muito emocionante esse jogo, cara. E acharam uma coisa diferente, ó, spoiler do próximo filme, ó. Agora volta pra Isla Nublar. Nublar, né, que foi onde tudo começou, Isla Nublar, né, onde eu posso nublar à vontade do Jurassic World. É bom que vocês nunca viram essa telinha aqui, né, mas ela sempre dá dicasinhas do que acontece. É a tela de carregamentos. Tem sempre o modelo 3D da pequena fase, né, ou do local. E várias informações sobre dinossauros. Aqui você aprende sobre a época que eles nasceram, qual é a altura deles, o peso, os hábitos, se eles foram recriados do Jurassic Park, do Jurassic World,
é muito legal. Mas pessoal, então é isso aí. Muito obrigado por ter acompanhado mais essa série do canal. A gente se vê no próximo vídeo. E até mais!